Vereador Dedé de Lula. Dedé de Lula, que é do Cidadania e que vai começar a conversar com a gente a partir de agora. Ele está em Nova Olinda, cidade a qual ele é parlamentar, é o líder da oposição. Seja bem-vindo, vereador. Aquele abraço, programa Olho Vivo, seu falando também para a rádio Gravatá FM. Boa tarde. Nosso boa tarde a você, Peterson Santos. Nosso boa tarde ao José Dias. Aqui peço venha a cada um de vocês para que eu possa, em meu nome, estender os meus votos de congratulações aos demais que fazem esse conceituadíssimo programa. O nosso boa tarde a todos os ouvintes, de modo especial aos novolindenses. Dizer inicialmente da alegria de poder participar deste programa, ao tempo em que nos colocamos à inteira disposição de vossas excelências e dos seus ouvintes para respondermos todas e quaisquer indagações que a nós for dirigidas e que as respostas estejam ao nosso alcance. Dedé, eu queria começar esse bate-papo com o senhor falando sobre o poder legislativo. O senhor é um vereador, inclusive está no seu segundo... no segundo ano desse novo mandato, né, que foi lhe posto pela comunidade de Nova Olinda. Quais são as principais ações, os principais pedidos, já que o vereador é um fiscalizador da gestão municipal, mas quais os pedidos, os principais, e se estão sendo atendidos aí pela gestão municipal do prefeito Diogo? Olha, Peço, nós temos feito uma gestão voltada para o povo de Nova Olinda e, de modo especial, para os mais carentes. Não é desta vez que nós estamos fazendo isso, não. Nós já vimos fazendo isso desde a nossa primeira, nosso primeiro mandato aqui, no ano de 2001 a 2004. Então, existem diversos pedidos, dentre os quais abastecimento d'água, questão de quebra-molas, questões de falta de medicamentos, questões relacionadas a falta de calçamentos no distrito de Mangueza, e por aí se vai. São inúmeros, né? Se fosse para nós citarmos aqui todos, talvez esses 30 minutos não fosse suficiente. Mas nós já apresentamos algumas proposturas nessa linha, viu? Se a Vossa Excelência permitir, eu posso ler aqui alguns requerimentos que nós já apresentamos. Por exemplo, nós apresentamos agora o requerimento número 17, 2020, onde nós estamos cobrando, peço, do prefeito que ele encaminhe para aquela edilidade cópia do último processo de licitação na modalidade leilão da venda de alguns veículos desse município, né? Como, por exemplo, o caminhão Pipa, que foi um carro adquirido através do programa do PAC, e outros veículos que foram leiloados. Então, ele de pronto mandou, nós analisamos. Continuamos com o mesmo pensamento daquele momento, ou seja, de que os veículos, alguns foram vendidos muito baratos. Por exemplo, um caminhão como era o nosso aqui, um caminhão que eu julgo ser ainda novo, e ser vendido no valor de R$ 27 mil, então nós estivemos pesquisando. Alguns tanques velhos, de segunda mão, ou já usados, como queiram interpretar, só o tanque superaria esse valor que foi vendido esse caminhão. Um ônibus escolar, também achei o valor muito baixo, mas isso é coisa que a gente vai analisar com mais profundidades e, quem sabe, futuramente, pedir expediente ao Ministério Público. Nós também apresentamos requerimento de número 03, onde nós estamos pedindo há muito tempo, pessoal, e aqui eu quero deixar bem registrado essa minha fala com relação a esse requerimento número 3/2021. Onde nós estamos desde o começo dessa legislatura, pedindo ao prefeito que ele possa fazer a demolição de uma escola que tem lá no sítio Várzea da Cruz, conhecida como a antiga escola Cícero Pereira da Silva. O prefeito sabe que aquilo que acontece ali é uma questão de saúde pública. E aí eu costumo dizer que a gente se depara com várias questões relacionadas à questão de saúde pública. E daí nós vimos muitas vezes e ouvimos respostas de alguns secretários
dizer que mas o município não tem condições de fazer essa medicina curativa. Então, quando nós, na qualidade de vereador que estamos, solicitamos que faça a demolição de um prédio daquele, onde está lá um amontoado de tijolos, resto de telhas e tudo mais, propiciando ali uma oportunidade a criar diversos insetos, nós estamos sim cuidando da medicina preventiva, que é o que eu acho que esses municípios podem fazer, a chamada medicina preventiva, porque não tem como fazer a curativa. Primeiramente, vamos fazer justiça, não tem tantos recursos para isso. Então, nós ouvimos agora uma resposta do prefeito, uma resposta que, ao meu ver, é mais na tentativa de procrastinar a resolução do problema, dizendo que aquele prédio foi doado para a associação daqueles moradores. Nós estamos sim vendo a possibilidade de ter uma audiência com esse presidente daquela associação para pegarmos esses documentos e daí conversarmos com o jurídico da Câmara para ver de que maneira nós podemos se posicionar no sentido de fazer a remoção daquele entulho que está causando grandes prejuízos àquela comunidade. Dedé, me permita fazer uma pergunta. O prefeito, ele é acessível, diplomata? Como é o relacionamento da oposição, ao qual o senhor é o líder, com o prefeito Diogo? Ele já recebeu a oposição, ou até mesmo quando vocês fazem um pedido, ele atende, ou quando não atende, pelo menos responde os pedidos da oposição? Olha, Peterson, eu nunca requisitei audiência com o prefeito. Mas os nossos requerimentos que a gente tem apresentados na Câmara, e sempre digo e vou me tornar repetitivo se necessário for, até porque repetir é o mais elementar dos recursos didáticos, ele tem respondido alguns ofícios, alguns requerimentos, né? Ultimamente parou, não sei porquê, a gente até conversamos com o presidente e pedimos a ele que, mais uma vez, encaminhasse ofício no sentido de cobrar respostas relacionadas àqueles requerimentos. Então, ultimamente eu tomei conhecimento que foi criada uma comissão para sentar com o prefeito, e nessa comissão tinha sim vereador da oposição, no sentido de buscar uma resposta com relação a um débito que o município tem com a AFINO, a Associação dos Filhos e Amigos de Nova Olinda, lá na capital paraibana. E infelizmente decorreram todos os prazos, e essa comissão não teve como sentar. Então, eu acho que quem teria mais legitimidade para dizer se foi falta de acessibilidade do prefeito ou não, seria essa comissão. Eu apenas fico no mundo da suposição, dizendo que acho que o prefeito, nesse sentido, tem sido muito acessível. Quantos vereadores na oposição hoje, aí em Nova Olinda, Dedé? Olha, Peterson, me permita ser um pouco aqui rebelde. Eu não gosto muito de usar esse termo, oposição, porque nesses municípios pequenos, quando se fala que fulano, vereador tal, é oposição, dá a entender que é aquele parlamentar irresponsável, que faz tudo de ruim para poder dificultar a administração do município. Então, nós somos três vereadores que trabalhamos intensamente pelo bem-estar dessa população. Cita o nome, por favor, vereador. Vereador Dedé de Lula, vereador Sebastião Braz, vereador José Batista. José Batista, né? Se elegemos em quatro, né? Ultimamente, um colega se integrou à base do prefeito. E o senhor, como um vereador aí da cidade, que inclusive acompanha, ontem fiz uma pesquisa, acompanhei algumas sessões que foram transmitidas aí pelo Poder Legislativo, vi que o senhor é bem ativo dentro das sessões. Qual a avaliação que o senhor faz da gestão do prefeito Diogo Richelli aí? Qual a avaliação que o senhor faz? Qual o prognóstico para as pessoas que estão acompanhando Nova Olinda e que possam ouvir a avaliação do vereador Dedé? Olha, Peço, eu tenho certeza que a minha avaliação, ela vai no mesmo caminho da avaliação de 90% da população de Nova Olinda. Prefeito Diogo, como pessoa, não tenho o que falar e nem devo, porque para mim o que interessa é o prefeito, é a gestão dele, não a vida pessoal. Como gestor, eu acho que Diogo tem deixado muito a desejar. A administração de Diogo tem sido muito conduzida por uma meia dúzia de asseclas dele, né? Então, eu diria a Vossa Excelência que todo governo tem seus pontos positivos e negativos, né? Não vamos agir aqui com nenhum radicalismo, mas diria a Vossa Excelência e àqueles que nos escutam
que o prefeito Diogo tem bem mais pontos negativos do que positivos. O senhor... E se preciso for, nós citaremos, porque isso não me causa nenhum desconforto. Não, mas inclusive essa é a responsabilidade de uma oposição responsável, né? Uma oposição que preserva e que quer o bem da cidade. Se fosse para dar uma nota essa gestão, qual seria a nota para o prefeito? Ô Peterson, deixa eu te dizer uma coisa aqui. Para a gestão. O que me chama a atenção nessa tua fala? Veja bem, nós... Como vereador, tenho dito, se você assistiu algumas sessões da Câmara, você vai ver que a gente tem batido muito nessa tecla. Eu costumo dizer que o vereador ou o poder legislativo, ele tem várias funções, não só funções legislativas, ele tem funções judiciárias, ele tem funções executivas, né? Então, eu costumo dizer que dentre todas essas, as funções principais de um parlamentar é fiscalizar e legislar. E isso nós temos feito. E nós sabemos que isso tem causado alguns desconfortos na base aliada do prefeito. Então, eu diria para Vossa Excelência que, em termos de nota, eu entendo que o prefeito Diogo levaria hoje, talvez, uma nota 3, nota 4 de mim, da população. Para você que está em casa agora, já que a gente está falando para uma rede de rádios, muita gente que está acompanhando a gente na região de Pombal, de Sousa, de Cajazeiras, a cidade de Nova Olinda tem quase 6 mil habitantes, não é isso, vereador? É uma cidade que fica no Vale do Piancó, próximo a Piancó, quem sai de Piancó vai Santana dos Garrotes e chega em Nova Olinda, já fica bem na fronteira com o estado do Pernambuco, não é isso, vereador? Não, nós estamos um pouco distante, né, da fronteira. Eu acho que as cidades mais próximas da fronteira, nessa região nossa, seria Santa Inês e Princesa Isabel, né? Nós estamos a aproximadamente 41 quilômetros da cidade de Piancó, 36, 37 de Itaporanga e aproximadamente 14 quilômetros aqui de Pedra Branca e em média 14 quilômetros de Santana dos Garrotes. Muito bem, foi muito bom essa sua fala para que a gente... Com relação à população, Peterson... Nós temos uma população de censo, e é esse número que a Vossa Excelência está dando aí, mas se você for ver a nossa população de cartório, ela chega hoje tranquilamente em torno de 14 mil pessoas, né? Nós temos uma outra população morando fora do município, dado as condições que não são boas de trabalho, o pessoal ele sai muito para buscar prestar serviços em outras unidades da federação. Mas, em média, é isso aí mesmo, 7 mil, 8 mil habitantes hoje, né? Esse dado que você está dando é o dado do último censo. Nós estamos conversando com o vereador Dedé de Lula. Ele é do Cidadania, da cidade de Nova Olinda. Vereador, foi, inclusive, repassado para a gente também de que haveria funcionários fantasmas na gestão municipal e que, inclusive, tinham funcionários que estariam recebendo pagamentos da gestão, na gestão que é administrada pelo prefeito Diogo, sem trabalhar. Procede essa informação, vereador Dedé de Lula? Ô, Peterson, nós estamos fazendo um levantamento de maneira calma, porque você sabe que quando você se precipita diante dessas análises, você pode prejudicar a vida de alguém, né? Verdade. Eu costumo dizer que a primeira propriedade do ser humano é a sua personalidade, né? Então, eu costumo fazer esses levantamentos com calma, mas já lhe confirmo que tem sim. Nós não vamos citar nomes por uma questão ética aqui, até porque você sabe que essas questões de folhas, eles tiram rápido, justificativos, seus superiores dão rapidamente, dizendo que ele estava à disposição disso, daquilo, acolá, mas nós já detectamos isso. Inclusive, se a Vossa Excelência chegou a assistir uma das nossas sessões, eu chego a citar a mãe de um ex-vereador, né? Que eu fiquei um pouco revoltado, e vou dizer por quê, Peterson. Eu sou funcionário público municipal, lotado na Secretaria da Educação, e nesse momento estou à disposição da Câmara Municipal de Vereadores. Mas eu cheguei a presenciar lá no local de trabalho onde eu anteriormente trabalhava, lá na Escola Genésio Pinto. Dada essa pandemia, muitos pais procuravam a direção, e a direção ali, coitada, sem ter muitos recursos para oferecer, mas tentando buscar uma solução, quando os pais diziam, olha, meu filho não está acompanhando todas as aulas porque eles não têm internet em casa. Outros diziam, não tenho telefone. Então,
Dali eu fui olhar e vi que tinha uma mãe de um ex-vereador, que outrora, o que me estranha é que parecia o paladino da moral na tribuna da Câmara e agora comum de todos esses pensamentos, né? Eu sei que o ser humano é mutável, eu sei que ele muda. É, a Vossa Excelência sabe daquelas teses de Albert Bandura, né? um psicólogo canadense, que ele dizia que o ser humano ele pode adquirir um novo comportamento através de um processo de modulação. Eu quero crer que esse processo de modulação chegou a ter cidadão. Então, eu fiquei um pouco raivoso e continuo ainda com esse mesmo pensamento, porque eu penso que com o salário dessa cidadã, dava para pagar 50 internet para 50 filhos de famílias carentes nesse município. Então, a sua pergunta fundamenta, tem no sentido de saber se tem ou não, eu confirmo que tem, mas vou preservar os nomes nesse momento, porque nós pretendemos futuramente ir mais além com esses nomes. Né? Até porque a mãe desse próprio vereador, foi ele que fez denúncia na gestão passada, denunciando esses funcionários fantasmas, né? E agora comunga tudo isso. Então, eu acho que o vereador participou hoje do processo de modulação de Albert Bandura. Elisângela está em Nova Olinda, nos acompanhando pela Rádio Gravatá, mandou uma pergunta aqui. Pergunte ao vereador Dedé de Lula, na opinião dele, o que é que a cidade de Nova Olinda mais precisa? Dona Elisângela, está em Nova Olinda aí. Elisângela, primeiramente, meu abraço a você, dizer da alegria de poder contar contigo nesse momento, como ouvinte ou telespectador. Olha, Elisângela, Nova Olinda precisa de muitas coisas. Primeiramente, tem um prefeito que mora na cidade, porque quando você mora na cidade, você conhece os problemas mais a fundo. Né? A saúde de Nova Olinda, Elisângela, é um desastre. Eu digo isso porque eu estive agora há pouco acompanhando de perto. Mas se você for ver, Elisângela, a única maneira que encontraram para manter ali aquela unidade de saúde, que outra hora era um hospital, chegou a ganhar até um prêmio da Unicef como Hospital Amigo da Criança, hoje é apenas uma unidade básica de saúde, um PSF. Mas aí eu já disse isso na Câmara, Elisângela, e vou voltar a dizer aqui. A única maneira que encontraram, Peterson, de manter o hospital, o antigo hospital que hoje transformado numa unidade básica de saúde aberta, foi pegando o PSF Rita Silvino, que estava localizado lá na rua do Picaxias, e trazendo aqui para vereador Antônio Gonçalves, onde está localizado o hospital, para poder dizer que tem médico pelo menos 4 dias por semana e sexta e sábado e domingo contratos. Né? Então, outra coisa que eu tenho batido muito na tecla, Elisângela, a cultura de Nova Olinda, nossa cultura morreram, melhor dizendo, vamos para o plural. Nós não temos mais nenhuma cultura em Nova Olinda, basta ver os desportistas de Nova Olinda. Se você for ali no campo, ali construído ali na Andresa, o campo lá virou um lameirão, é uma piscina. Então, não tenho visto nenhuma preocupação da Secretaria de Cultura no sentido de buscar uma solução para esses problemas. Se você for ver o ginásio de esporte que fica aqui nas imediações do Conjunto Maris, o chamado Raimundão, o ginásio de esporte está uma podridão, eu estive lá. Inclusive, foi apresentamos requerimento agora, pedindo ao prefeito que ele possa mandar encaminhar expediente de maneira urgente e urgentíssima para a Secretaria de Infraestrutura, pedindo que faça a limpeza, porque não dá para conviver ali com aquela imundice. Se você for agora, Elisângela, na creche, estou com muitas fotos da creche Irmã Dulce, que outra hora na Duque de Caxias, levaram para a creche lá no loteamento de Zé Nilton. Está perdendo sinal. Aquela creche Caxia. Eu não sei. Estou. Lá A gente está perdendo sinal. Vamos Dosa. Ver. Eu não sei. Vereador, a gente está perdendo sinal do senhor. Vamos ver se a gente estabelece. Tem, inclusive, até mais uma pergunta aqui de um ouvinte que está nos acompanhando também. Eu queria fazer uma pergunta para a gente finalizar esse bate-papo com o vereador Dedé de Lula. Na hora que voltar e restabelecermos o sinal, a gente possa voltar com o vereador Dedé de Lula, que está na cidade de Nova Olinda. Ele que é líder das oposições. E eu tenho uma pergunta aqui de Dona Maria do Carmo, que quer fazer também uma pergunta aqui. Já restabelecemos? A gente está vendo. Vamos ver se a gente estabelece o sinal com o vereador Dedé de Lula, que é o líder das oposições. Pronto, voltou. Eu aproveito aqui também, tem uma outra pergunta aqui de Dona Maria do Carmo. Está dizendo o seguinte: vereador Dedé, o prefeito da cidade mora onde? Isso eu tenho que dizer. E outra coisa, onde está Deus e Leide?
que foi o candidato às oposições, que até agora não apareceu na cidade. Maria do Carmo que mandou a pergunta aqui. Ô, Peterson, eu quero também agradecer a Maria. Eu já conheço as peripécias de Maria. Essa é a ex-prefeita, a vice-prefeita de Nova Olinda, né? Olha, primeiro, quem tem que dizer aonde é que Deus está é ele. Eu não tenho nenhuma obrigação de saber onde Deus está ou de fazer para qualquer previsão. Agora, eu quero deixar bem claro que Deus eleito não se elegeu. Deus eleito não é o prefeito do município de Nova Olinda. Com relação a onde o prefeito Diogo está, prefeito, também não sei precisamente dizer. Posso até lhe dizer, ele em Nova Olinda não está. E se estiver nesse momento, está para cumprir o que determina a lei orgânica do município, onde diz que o gestor não pode se ausentar por mais de 15 dias do município. Quero crer, Vossa Excelência, prefeita, ex-prefeita Pedro Carmo, que o único motivo que talvez esteja trazendo aqui o excelentíssimo senhor prefeito Diogo Richel seja o cumprimento daquilo que determina a lei orgânica do município. O Carlos de Chico também está em Nova Olinda, está perguntando quem é que a oposição vai votar para deputado estadual. E aí, eu aproveito e vou logo estender. Esse ano é um ano de eleição, Dedé, e inclusive os vereadores da oposição, os vereadores que fazem oposição ao prefeito, já tem um voto já firmado, vai andar todo mundo junto para estadual, para federal, para governo do estado, para senador. Vocês já conversaram, já tem uma definição? Peço, nós já temos uma definição para deputado estadual e federal. Tudo leva a crer que nós vamos votar no deputado estadual Tarciano Diniz, é um menino da região, um médico, uma pessoa nova, atencioso, e tem, durante esse tempo todinho, atendido o chamamento das oposições, e para cumprirmos um feito de justiça, nós vamos sim, com certeza, votar em Tarciano Diniz para estadual. Para a federal, nós conversamos com Tarciano tem conversado com o Mercinho, filho de Cícero Lucena, e vamos também seguir essas orientações. Com relação a senador, nós não conversamos com ninguém até agora. Governador, nós também não conversamos, mas me permita aqui fazer um registro. Nós votamos em 2018 em João Azevedo, inclusive fizemos campanha para ele, dando a ele maioria aqui no município de quase 500 votos, e até agora estamos esperando o João nos procurar para termos pelo menos uma conversa, coisa que até este momento não aconteceu. Mas, a preço de hoje, nós estamos sim ainda defendendo o nome do governador João, até que tenhamos uma segunda conversa, que é bom que deixe registrado mais uma vez. A primeira aconteceu em 2018. Vereador, muito obrigado pela sua participação. A gente já está no finalzinho aqui do programa, mas obrigado por abrir a sua agenda aí para conversar conosco. Vamos ter, com certeza, novos contatos. A nossa projeção é que, nesse ano, a gente também possa visitar a cidade de Nova Olinda, a qual a gente tem a Rádio Gravatá, que é uma parceira desse projeto, do programa Olho Vivo, Santana dos Garrotes, Piancó, Itaporanga, Pedra Branca, Conceição, o Vale que tanto anseia. Eu acho que vocês todos aí, políticos, devem continuar lutando para que o Vale, para que seja instalada no Vale uma universidade, para que os filhos dessa terra, os filhos dessa região, possam estudar aí na região e não possam sofrer, muitas vezes, sofrer para uma busca de um carro, de um ônibus, para ir para Patos, para vir para Cajazeiras, para vir estudar. Eu acho que já está na hora de todos aí dar-se as mãos, os vereadores, os prefeitos, e levantar esse grito de guerra para ser instalado uma UEPB, um IFPB, uma UFCG, um campus universitário no Vale do Piancó. Espero contar também com essa luta de Dedé de Lula, que tenho certeza também que abraça essa causa. Pessoal, essa causa já vem sendo abraçada por mim e outros amigos do Vale do Piancó desde o ano de 2014. Eu não sei se a Vossa Excelência esteve, mas nós fizemos um grande movimento ali na Praça Salviano Leite, ali próximo ao Banco do Brasil, na cidade de Piancó. E de lá para cá nós não temos, em momento algum, deixado de lutar por isso. Infelizmente, devemos reconhecer que os políticos não têm dado tanto ouvido a esse chamamento dos estudantes do Vale do Piancó. Mas chegou a hora de eu falar, inclusive, com o Tarciano aí, no comecinho, com esses deputados que vocês vão apoiar para firmar esse compromisso. É verdade, nós já conversamos isso em um outro momento com o Tarciano, quando tinha uma briga
no sentido de dizer onde é que a universidade ficaria, se era em Piancó ou Itaporanga. E aí nós fomos até o deputado Tarciano e dissemos a ele: Tarciano, esse não é o momento de você interferir em nada. O que nós queremos é que venha. Com relação ao local onde vai ser instalado, isso é o que menos nos interessa. Se nós pudéssemos, nós levaria para Nova Olinda. Então, o que interessa para mim, como representante que aqui estou, e como também como professor que sou, é que ela venha para o Vale do Piancó. Onde ela vai se instalar, isso não tenho muita preocupação. Tá? Então, sim, essa luta, e com as graças a Deus, havemos de conseguir um dia. Um abraço aí, Dedé, de Lula. Abraçar também o Landinho, que é o proprietário da emissora da cidade de Nova Olinda, Gravatá. Deixa ele na tela, por favor. Muito obrigado pela participação do senhor. Deixa ele na tela, por favor. Obrigado, vereador. Obrigado. Não sabia que o senhor era professor, mas abraçá-lo também como essa grande classe. Sucesso. E quando o senhor pretender voltar a falar com o povo de Nova Olinda, você se sinta à vontade. Um abraço fraterno. Eu que agradeço. Agradeço a você, agradeço ao José, agradeço a todos os ouvintes, aos participantes, a Elisange, a Maria do Carmo, porque isso é o que fortalece a democracia desse país e do mundo. Eu costumo dizer, pessoal, que o princípio que mais contribui para o fortalecimento da democracia é o princípio do contraditório. Né? Então, eu respeito, sempre respeitei todo e qualquer ponto de vista. Então, nós queremos, mais uma vez, dizer à população de Nova Olinda que aqui moramos, vivemos aqui dioturnamente, sempre temos tomado conhecimento dos problemas que temos nesse município, temos buscado soluções. Você sabe que não é fácil fazer oposição em município pequeno, onde tem muitos problemas e a gente não tem muito o que oferecer em termos de recursos, mas vamos continuar a luta. Eu confesso a Vossa Excelência que um dos motivos que me faz ainda estar na política é por saber que a política ainda é o meio mais eficaz para mudar a vida das pessoas. Então, eu quero finalizar essa entrevista com as palavras do grande escritor Plínio Salgado, quando ele diz: se és incapaz de pensar, nasceste velho. Se teu sonho te impede de agir segundo a realidade, nasceste inútil. Porém, se sabes transformar sonho em realidade e a realidade dos teus sonhos na luz do teu coração, então serás grande em tua pátria e tua pátria será grande em ti. Muito obrigado.